imitando Raul Seixas em frente ao MASP. Quando chegou um tenente e disse: se você não sair daí agora, eu vou te levar preso. Sobre qual alegação? Ocupação indevida do solo. Eu perguntei para ele: o que caracteriza? Falou: a caixinha, comércio. O povo é demais, é o povo brasileiro. Quando o tenente tirou minha caixinha, eles começaram a jogar dinheiro desde mim. Mas tá ocupada a ferida. A ferida. Wow.